Bom dia, galera. Bom dia, bom dia, bom dia. 6 horas da manhã, onde é que a gente tá aqui, ó? Eita, Pipo, que coisa boa. Galera, hoje começando com muita alegria, desejando a todos aí um ótimo vídeo, um ótimo dia, uma ótima semana. Hoje, no caso, aqui é feriado de finados, né? Eu não sei quando é que eu vou poder postar esse vídeo, mas assim que postar, espero que vocês gostem. Hoje eu tô aqui no Pesqueiro Vale Verde Fagã, aqui em Floraí. Vou atrás dos tambacu, vamos ver o que que a gente consegue. Vou bater cevadeira, vou usar massa, minhoca, vou usar alguns tipos de isca. Ao decorrer da pescaria vou demonstrar para vocês, beleza? Primeiro eu vou começar na cevadeira e ver o que que resulta aí para mostrar para vocês, beleza, galera? Tamo junto, bora pro vídeo, vou armar as coisas que tá ali, ó. Acabei de chegar, vou mostrar aí pra vocês, beleza? Ó que lugar bacana, aqui em cima aqui o restaurante. Vou ficar aqui hoje pertinho aqui. E uma pena, hoje eu vim sozinho, a namorada não quis vir, né? Mandar um abraço e um beijo pra ela, Helena. E é isso aí, espero que vocês gostem do vídeo. Tamo junto, bora pescar, é nóis. Galera, vamos lá. Beleza? Tô falando assim, ó, pega aquela boia lá, ó, vermelhinha lá. Não? Mas se tiver da bagunça, você quer comprar? É. Vamos correr, cara. Aí sim, colocando o meu nome pra trabalhar. Sabe uma raçãozinha de tudo? É, o... Eu tô na... Vou mostrar esse gigante aqui na tela, aqui, ó. Aí, galera, pra quem diz que só fala que pega peixe grande, aí, ó. Aí, ó, peixe pequeno, mas também brinca. Vou soltar aqui pra vocês. É nóis! Aí, galera! Agora engatei um na antena. Engatei um na antena aqui. Achei que era pequeno, que ele veio de encontro. Do nada começou a tomar linha. Aí chegou 3 camaradas aí, daqui a pouco eu apresento ele aí pra vocês. Um ali já falou Ave Maria, foi, pelo jeito é vergonhoso pra caramba. Bertone, Vitor e Maurílio. Já eu apresento ele pra vocês. E é nóis. Galera, só explodiu na antena. Hoje eu vou tentar gravar pra vocês também. Uma batida na antena aí. Falar pra vocês. Aqui bate muito bem na antena. E vamos trabalhar o peixe aí, que hoje vai ser muito top. Vamos que vamos. Como é que é o nome do garotinho? Como é que é? Não escutei. Pedro. Pedro? Vai pescar ou não vai? Tem um garotinho aqui chamado Pedro também. Fui perguntar o nome pra ele, ele virou assim. Pedro. Menininho vergonhoso. É timidinho.
Esse já tá chegando aqui na beirada, galera. Resolveu tomar a linha lá. Eita, lá, filha. Posicionar meia boca aqui. Aí, ó. Na anteninha. Sem fisga. Mais uma vez aí pra vocês, ó. Já aumentou o tamanho. E é nóis. É nóis, vamos pro próximo. Aí, galera. Vou lá fisgar, vou lá fisgar. Chama na minhoca. Cabeceando. Minhoquinha, galera. Acabou? Hã? Ah, ele falou que não acabou. Dele escapou? Ô, vai pra cá não, filho. Pô, vem pra cá não. Ih, Maria. Só tá indo, né? Não, duro que vai pegar o meu ali, ó. Já pegou. Vou esperar um pouquinho. Ô, Vitor. Socorre pra nós, Betão. Minhoquinha fatal. Como é que tá de linha aí, galera? Meu peixe desceu aí. Vou virar aqui, galera. Aí, galera. Ô, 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 calma. Aí, ó. Um pacuzão aí pra vocês. Eita, coisa linda. É isso aí, galera. É nóis. Aí, galera. Vou apresentar aqui, ó. Esse aqui é o Bertone. Parceiro aí. Ali tá o Vitor já com peixe. Lá tá o Maurílio San.
E nosso amigo Enéas, sentadinho ali sossegado. Fala, Enéas! Aí, galera, ó, já mostrando pra vocês aí que o Vitor aí tá com um peixinho. Já engatado. Bora que bora. Tá quase chegando aí na beirada. Só no sossego. Aqui o sisteminha é boinha, boião, na miçanguinha pra baixo. Chicotinho aproximadamente é uns 3 metros. Não é dos maiores. Está longe disso, mas já é a primeira briga do dia. Top demais. Vamos ali mostrar mais de perto. Mostra o gigante aí. Primeiro peixinho do dia tem que ser mostrado. Não importa. Aí, ó. Beleza, só acertar. Pois. Aí, galera, pequenininho de novo, mas tá aí, ó. É isso aí, galera. Aí, galera, já chegou na beirada. Deu uma crescida no tamanho. Opa, filho, calma, calma. Só vou mostrar assim um pouquinho. Aí, ó, já cresceu um bocadinho. Ó o bocudo aí, galera, ó. Ó. Enche a tela aí pra vocês. Tem um peixe passando na minha linha. Valeu, galera, é nóis. Aí, galera, tô aqui com o nosso amigo Bertone aqui, parceiro Hobbs. Acabaram de pegar um bichão aqui, ó. Vamos ali no tapetinho ali. Vai lá, filho. Vamos ver quantos quilos vai dar isso aí, Hobbs. Vem cá, rapaz. Dá uma olhada aí no tapete. Tira o anzol da boca dele primeiro. Aí, galera. Pai. Aí, mano. Isso aí, olha. Você tá doido, pai. Olha, tô até difícil de segurar. Queria que você leve ele aí. Vou tirar uma. Bertone. Aí, ó. Chama, cachorro. Aqui por baixo. Olha. Olha o tamanho da linha, pô, mano. Cara, cabeçada, hein? Você já viu o peixe desse tamanho? Aí, galera. Aí. Aí, vamos soltar o bichão.
Você vai entrar na água? Entra aí, rapaz. Mostra, deixa eu mostrar a sortana aqui. Foi. Parabéns, meu jovem. Tamo junto, velho. Aí, galera. Aqui tá o Bertone lá na frente. Lá tá o Michael lá com o peixe. Eu perdi um agora há pouquinho. Ó, peixinho bonito, hein? Deixa ele pranchar, ele vai colocar dentro do passaguá. Isso. Aí. Dá mais ou menos isso, dá tranquilo. Dá o passo. Nossa, sim, dá mais. Na verdade, passa. Dá mais, dá mais. Pera aí, rapaz. Passa a mão por trás lá. Isso. Ergue um pouquinho mais. É o mesmo peixe, mas é de outro tamanho. Fica assim. Cansou, né? Pera aí. Chega bêbado aqui. Nossa, já caiu. Mais um assim. Ergue um pouquinho mais. Aí. Aí, beleza. Cansou, né, de pegar ele? Olha isso. Bora lá pra soltura. Só bagual hoje, hein? Ah, moleque. Aí, galera, toma a linha, trem. Aí, galera, tá eu aqui, ó. Maurílio lá tirando dele. O Vitor lá também com o dele. Calma, Bertone, calma, Bertone. Vai, vai. Vai, moleque. Tá pego aqui, ó. Tá pego aqui, tio. Aí, galera, aqui no Vale Verde de Fagão, a flor aí, ó. Olha lá, o Maurílio já soltou dele, tá lá agora. Ih, soltou? Ah. É isso aí, galera, ó. Tamo aqui, ó. O meu não é grande, não. Na hora que chegar mais perto da beirada, aí se der pra filmar, nós filma. Aí, galera. Só empurra ele pra dentro da água aí já. Pro fundo. Foi. Tchau, obrigado. Esse aí é o peixe do nosso garotinho, vídeo. Olha lá, galera. Olha lá, ó. Hoje é o Bertone Paneludo hoje. Aí, ó. Ele acabaram de soltar ali, ó. Já tamo aí de novo, ó. E eu não tirei o meu ainda. Aí, galera, olha o rolo formado, ó. Duas boas enroscadas, dois peixes, ó. Não foi nada. Agora foi, agora foi. Vai, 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 vai. Vai. Vai, garoto. Aí, galera. Ai, que doideira. Aperta o vermelho. Já tá depois. Aí, ó. Apertou o vermelho. Foi, sim. Rapaz,
Ergue aí. Obrigado. Esse ainda é só um pequeno ainda. É, sei segurando o rabinho dele errado. Vai, passa por trás. Ergue. Ergue mais um pouquinho. Aí, garoto. Aí, ó.